Puxa aí, puxa a ficha dele. Puxa a ficha dele. Puxa a ficha dele aí, pai de família aí, ó. Pessoal, trabalhando aqui, ó. A agressão dos policiais, como é que é, ó. Chamando a feira, atenção, ó. Como é que tá aí, ó. Palhaçada. Aí, a atitude da polícia aí, ó. Como é que é, mãe de família? Defender, mãe de família. Deve defender, mãe de família, tá batendo, ó. Tá certo isso? Pai de família aqui, ó, trabalhando, não pode mais trabalhar. Tá filmando sim, que tá errado. Ele é pai de família, trabalhador. Trabalhador. Trabalhador, não vai levar nada. Não vai levar, tá errado. Pai de família aqui, ó, sendo agredido. Olha aqui a atitude da polícia aqui, ó. A atitude deles aí, ó. Atitude aí, ó. Atitude deles aí, ó. Pai de família trabalhando aí, ó. Aqui, ó. Tá errado, menor, moleque. Tá errado. Tá errado. Filma aí. Ele não mora em Guatemi, ele trabalha. Ele trabalha. Rapaz trabalhador. Pai de família. Tá certo. Bota no rodo aqui. Tá errado. Tá errado. Menino trabalhador aqui, ó. Menino trabalhador aí, ó. Que tá fazendo aí, ó. Rapaz trabalhador trabalhando na paz aí, ó. Trabalhando aqui, ó. Não pegou com nada. Rapaz trabalhador. O rapaz trabalhador aí, ó. A confusão que tá. Rapaz trabalhador. Rapaz é trabalhador. Ele saiu daqui, ó. Ele saiu daqui, ó. Rapaz trabalhador. Rapaz é trabalhador. Filma, tá no rondo aqui. Vai mandar aqui. Bota aqui no quarto aqui. Vai pro ronda. Tá errado. Pegou ele sem nada. Filma aí, Dani, ó. Ó, como tá aqui o rapaz trabalhando. Rapaz tá trabalhando. Vai morrer agora. Vai morrer agora nada. Rapaz trabalhador. Aqui, ó. Tá filmado. Tá filmado aqui, ó. Jogando spray de pimenta no rosto de mãe de família. Tá errado. Filma aí. Filme aí, gente. Filma aí. Rapaz trabalhador. Trabalhador. Não se entre nada não, ó. Menino trabalhando aqui, ó. Trabalhador. Trabalhador. Vai morrer não. Trabalhador. E ó, pessoal, agressão dos policiais ali, ó. Ó da forma que eles agem. Pra que isso? Pra que isso?
Eles morreram, quase terminaram o trabalho.